Pessoal, vamos falar da ADA, da Cardano, que subiu de forma histórica e mantém o seu viés autista, apesar de uma leve arrefecida no ímpeto dos compradores. Vocês vejam que a Cardano insiste em transitar pela banda superior do canal de Keltner, apesar de ter dado uma agulhada aqui no dia 8, ela voltou e agora ela insiste em permanecer na banda superior do canal de Keltner, agressivamente apontado para cima, com a nuvem de Shimoku esverdeada na projeção de 26 períodos e também apontada para cima. Aqui no squeeze, há uma leve arrefecida no ímpeto dos compradores, gerando uma leve exaustão das forças compradoras, mas nada que altere o controle total do papel pelas forças de compra. No MACD, a linha exponencial curta cruzou de cima para baixo a exponencial mais longa, porém, ambas se encontram nos quadrantes tópicos aqui da banda superior da métrica. No histograma, abriu-se aqui uma leve amplitude de onda vendedora, mas nada que altere o controle do papel pelos compradores. Pode ver que o ímpeto de venda foi muito leve, com barrinhas vermelhas muito tímidas. Enfim, o papel está sob total controle das forças compradoras. No afastamento da média móvel de 200 períodos, vocês vejam que a MM200 foi testada aqui, ó, lá pelo dia 4, 5 de maio, e depois o papel se libertou, deu adeus à MM200, que inclusive embicou fortemente para cima, denotando uma força de compra brutal, com a linha superior da nuvem de Shimoku agressivamente apontada para cima, a nuvem de cor verde com uma grossura saudável, indicando força nessa subida. O TRIX igualmente apontado para cima nos quadrantes mais altos da métrica, mantendo ali a estabilidade nos quadrantes mais tópicos da métrica. Enfim, pessoal, a Cardano, ela está buscando a faixa de justiça do seu preço. Ainda não é possível desenhar. Vamos ver se a gente consegue desenhar um canal de alta. Se a gente conseguir, é um canal bem agressivo. Ainda não dá para desenhar um canal de alta, mas dá para desenhar aqui uma análise subjetiva das ondas de Elliott. Aqui seria a onda 1. Aqui seria a onda 2, aqui seria uma onda 3, e de repente a gente estaria aqui a 3, aqui, calma aí, deixa eu tirar essa aqui, aqui seria a 3, vamos refazer aqui a 3, aqui seria uma onda 3, aqui seria uma onda 4, e de repente a gente talvez esteja vivenciando uma onda 5 aqui, que pode levar a Cardano para lá para 1,90 ou mais. Nem cabe no gráfico aqui. Essa onda 5, ela tem que ter uma proporcionalidade com a 1 e com a 3. Então, pessoal, a Cardano está buscando a sua faixa de justiça, ela pode avançar de forma consistente para cima desse topo aqui em 1,83 e avançar em direção a 1,90, talvez 2, ou passar disso. Tá, pessoal? A Cardano está em franco movimento de alta, buscando a faixa de justiça do seu preço, e não há qualquer sinal de arrefecimento desse movimento de alta. Tá bom, pessoal? Fica essa análise aqui da Cardano. Se eu encontrar alguma oportunidade no mundo cripto, eu volto a reportar. E eu aceito sugestão de análise de ativos, né, nos comentários abaixo. Grande abraço.